Sexta-feira, um convite especial para você. O evento Feijoada, Samba e Feijão será realizado aqui no município. Saiba mais detalhes agora. Eu estou aqui com o Ederson Paulo, porque ele vai fazer um convite para a gente, né, Ederson? O que é que nós temos de novidade aí para os próximos dias? Pois é, Cecília, a gente está trazendo para a cidade um evento maravilhoso. Na verdade, é um casamento entre feijoada e samba. E a gente sabe que Paracatu e região adoram não só o samba, mas também feijoada. Nós que somos mineiros adoramos esse tipo de comida, né? É, a feijoada, samba e feijão já aconteceu na cidade de Uberlândia, agora no último dia 13 de outubro, que foi um sucesso e a gente está trazendo para cá. Acontecerá no próximo dia 15 de dezembro, a partir das 10 horas da manhã. Feijoada à vontade, com muito samba, com o grupo Arte Nossa, com a participação especial do Arley Pires. E vai ser no Casarão, um lugar maravilhoso, com dois ambientes, para o pessoal almoçar e o pessoal também dançar, curtir um samba. E a gente acredita que vai ser um dia incrível. Mas o Ederson, me conte aqui, existe um motivo, uma razão especial por detrás deste evento? Vamos contar essa história, vamos compartilhar com o nosso telespectador. Com certeza. A gente juntou o útil ao agradável, porque a gente sabe, eu que morei em Paracatu durante alguns anos, sei que essa cultura de samba, de feijoada, ela é muito grande, muito rica. Então a gente aproveitou o momento. E eu já tenho um desejo muito antigo de estudar fora do país. E aí o que acontece? A gente conversou com alguns amigos da cidade e aí decidimos fazer esse evento para que a gente possa arrecadar fundos e aí conseguir conquistar esse nosso objetivo, que é fazer um intercâmbio fora do país. A gente acredita que quando a gente estuda e ganha conhecimento, isso abre portas profissionalmente. Então, esse é o nosso desejo, esse é o nosso objetivo, e estamos aí firme e convidando todo mundo de Paracatu para curtir esse evento com a gente. Pois é, e quem é que vai tocar lá, quem é que vai fazer o pandeiro bater lá para a gente? Ah, nada mais, nada menos que os melhores da região, né? Arley Pires vai fazer uma apresentação maravilhosa para a gente, e para complementar o negócio todo, o grupo Arte Nossa, que está nas paradas de sucesso, aonde que os meninos vão? Arrastam multidões. Até fiquei sabendo que esse dia teve um show maravilhoso na Praça de Santana, que teve muita gente. Então, é isso que a gente quer. No dia 15 de dezembro, que todo mundo esteja lá com a gente, curtindo, se deliciando com uma feijoada maravilhosa. E, claro, dançando, curtindo o samba com o Arte Nossa e o Arley Pires. Pois é, eu tô com uma dúvida aqui. Vai ter pé de porco? Deixa eu te contar uma coisa. Eu morei em Paracatu há muito tempo. Durante muito tempo. E nunca ouvi falar na expressão trupico. E eu descobri isso aqui esses dias com um amigo que falou assim, vai ter feijoada com os trupicos, mas a gente também quer colocar feijoada para aqueles que não gostam de trupico, né? Feijoada, por exemplo, com costela, né? E que faz muito sucesso. Então vai ter feijoada para todos os gostos. Você disse que morou aqui em Paracatu há um tempo atrás, trabalhou como locutor. Eu queria que você olhasse para a câmera e fizesse um convite com voz de locutor, com impostação de locutor, para chamar a atenção de toda Paracatu, para prestigiar este evento. Afinal de contas, tem uma causa aí muito nobre e muito bonita. Vamos lá? Vamos. Eu trabalhei durante alguns anos na Rádio Única FM e foi, sem sombra de dúvidas, uma das melhores emissoras que eu já trabalhei. Tem um carinho muito grande. Então, você que está nesse momento assistindo a TVC, fica aqui o nosso convite a todo mundo para compartilhar com a gente esse evento maravilhoso. Que a gente sabe que, como o Cecília disse, é para uma boa causa, mas também a gente vai trazer muita diversidade, tá? Aumentar também essa parte cultural da cidade. Dia 15 de dezembro, domingo, a partir das 10 horas da manhã, lá no Casarão, você está mais do que convidado a passar esse dia incrível com a gente.